Pessoal, tô aqui na roça. Aí, eu vou mostrar para vocês que o passarinho fez aqui, ó. Esse é o banheirinho. Hoje eu trouxe os pisos tudo, né, para poder colocar no chão aqui. Só que eu vi que o passarinho tá toda hora entrando aqui, né, dentro da casinha aqui. Ó, eu vim aqui para dar uma olhada. Em cima da porta sanfonada. Aí, a hora que eu for colocar o piso aqui, aí eu vou ver se eu coloco uma tabuinha aqui e coloco o ninho em cima, né, para ele não perder o lugar dele. É um pássaro preto, bonito pra caramba. Aí vai ficar aí, ó. Vai chocar, o filhotinho vai ficar aí. Aí depois ele vai embora. Só vou colocar a madeirinha aqui pra ele não perder o ninho aqui, ó. Belezinha, né? Esses dias tinha uma maritaca que tava criando ali nessa caixa aqui, ó. E o outro passarinho também que fez ninho aqui. E tá com um filhote aí. Aqui ele fica quietinho ali. Uma belezinha, né, cara? É a natureza. Valeu, pessoal.